Caralho, Will Smith? This is a story all about how a nightmare. Now this is a story all about how my life got flipped, turned upside down. And I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel-Air. The Slap, Part 2, coming soon to Fox. Ow! What? Tá aí, sabe aqueles homens bonitos que aparecem na televisão? Sei. Você não tem nada a ver com eles. Sinistro. Fucking mouth. Story all about how my life got a flip turned upside down. When I'd like to take a minute, just sit right back. I thought, well, how to become a prince of a town called Bel-Air. Thank you. Te amo. G.I. Jane também. Você tá linda, viu? Oh, Richard. Vai chorar. Ah, porque você matou o Kuririn? Havia desaparecido a figura de um grande guerreiro. Seu nome era... Tá na cara que o Will Smith perdeu o controle, foi por isso que ele deu um tapa na cara do Chris Rock. Eu tenho que resolver uma parada com você. Keep my wife's name out your fucking mouth! O que eu vou dizer agora é fora do meu estilo, mas você não me dá outra escolha. Deixa ela em paz e eu te dou 5 pratos. Cinquenta? Tá pensando o quê? 20 pratos. Cinquenta? Esse é preço de profissional. 30 pratos. Aprendi uma lição na vida. Se você quer que as pessoas riam, conte uma piada. Agora, se quer que riam pra valer, conte uma piada suja. Tá. Lord! Meu pai não era careca quando se casou, mas o cabelo caiu fio por fio a cada conta que ele recebia. Esse olhar quer dizer, se fizer mais alguma coisa, você tá frito. A gente tá na TV, mulher. Não ouviu o nome do quadro? I'm out here. Uh-oh. A carinha que mora logo ali, sua mãe sabe que você tá contando essas piadas? Everybody hates Chris. Parece que todo mundo está encaminhado. Menos o Will. Alguém tem que ficar aqui enguiçado no acostamento. Aí, ouviram o que ele disse? Enguiçado no acostamento. Aí, os outros 6 anões são tão engraçados assim? Mas
assessores dizem te quero. Usava isso quando era bebê? É, eu tinha pés grandes. E você sabe o que eles dizem de quem tem pés grandes, né?